A chave deixa no meu bolso, ainda bem. Nobre sol, jamais os esquecer.
jogar na cabeça do caçador. Quando eu estiver caçando dele, tentar caçar eu. Quando eu pego a minha comida, eu jogo na cabeça dele. Nós fazemos essa música com um coquinho que chama Escravos de Jó, todo mundo conhece, no nosso ritmo de matemática. E eles estão treinando já faz duas semanas e meia, mas ainda vai melhorar muito. Vamos, coquinho no chão. Não pode bater o coquinho forte no chão, lembra? Prepara. 1, 2, 3. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, põe, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem. Guerreiros com guerreiros fazem. Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem. Guerreiros com guerreiros fazem. Agora eu quero ouvir um pouquinho normal, última vez, hein? Escravos de Jó jogavam caxangá. Tira, deixa ficar. Guerreiros com guerreiros fazem. Guerreiros com guerreiros fazem. Vamos convidar os irmãos para virem aqui conosco? Da nossa. Juju! Vai, Júlia! Abre a roda! Jonas, vem do lado da Gabi. Ali do lado da Gabriela. Parabéns, você também.